Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Muito bom sempre, sempre poder estar aqui com você e ajudar você no seu dia a dia através de reflexões, orientações de especialistas que nos ajudam a tomar decisões, a encontrar caminhos, a refletir sobre questões que fazem diferença e que nos ajudam a ter uma vida melhor, não é mesmo? Mais uma vez, brigadíssima porque você nos acompanha, porque você interage, manda mensagens, manda perguntas e isso nos dá certeza de que a gente está no caminho certo, nos dá a confiança de que estamos atingindo a nossa missão de abençoar a sua vida. Querido semeador de boas novas, olha só, você é totalmente responsável, corresponsável por essa bênção que a gente distribui através das ondas de rádio e de televisão, porque quando você ora por nós, quando você nos ajuda financeiramente, você está viabilizando que a gente possa aí tocar corações, tocar milhões de pessoas, dia a dia, uma a uma. Que o Senhor Deus, que conhece o teu coração, que conhece as tuas intenções, Ele possa te honrar, te abençoar de forma extraordinária e retribuir, porque só Ele pode fazer isso, né? Retribuir ao teu desejo, na verdade, a tua obediência de levar as boas novas de Cristo a todas as pessoas, onde quer que elas estejam. Muitíssimo obrigada pela tua visão e pela tua contribuição. E mais do que nunca, obrigada pela sua oração. A todos vocês, graça e paz. E que a boa mão do Senhor lhes dê dias maravilhosos, cobertos de bênçãos. No Cabeça para Cima de hoje, a gente vai falar sobre um tema que ele é recorrente. Vira e mexe, a gente está falando sobre ele, mas é em função da sua importância. Gente, olha só, segundo o Ministério da Saúde, apenas um terço dos homens, eles fazem os exames preventivos no sentido de avaliar e de manter a sua saúde. O próprio Ministério considera esse dado preocupante e merecedor de atenção. E corroborando com essa questão, a Sociedade Brasileira de Urologia, ela diz que efetivamente os homens, o cuidado que eles têm com a saúde chega a ser ou merece ser chamado de desastroso, porque 50% daqueles que procuram um urologista, eles não fazem por vontade própria, eles fazem pressionados por uma namorada ou pelas esposas. No Cabeça para Cima de hoje, a gente quer conversar com você sobre saúde preventiva do homem. Começamos com o nosso informativo. Um estudo realizado no Centro de Referência da Saúde do Homem de São Paulo mostrou que o número de homens que procuram um médico para fazer uma consulta preventiva é 30% menor que o de mulheres. A pesquisa também apontou que 60% dos pacientes do sexo masculino chegam ao serviço com doença avançada, quase sempre porque não fizeram qualquer tipo de prevenção. Para os médicos, os dados são muito preocupantes, porque diminuem as chances de recuperação do paciente, já que a maioria deles só procura o tratamento quando algum sintoma, como a dor, por exemplo, atrapalha muito a rotina. Segundo os pesquisadores, os homens evitam ir ao médico por medo de descobrir uma doença grave e também porque são mais otimistas em relação à própria saúde. 70% deles acham que estão bem ou muito bem de saúde. Entre as mulheres, 62% acham a mesma coisa. Pois é, né? A gente vê aí, mulheres procuram mais os médicos, cuidam mais da saúde, são os dados oficiais, né? E muitas vezes a gente diz, não, os homens, eles não gostam de cuidar da saúde. E a gente quer conversar um pouquinho sobre isso, quer ouvir opiniões de especialistas sobre essa questão e buscar entender, será que há o que fazer? Será que a gente pode mudar o rumo dessa prosa e fazer com que os homens brasileiros, eles, cuidem efetivamente mais da saúde? Será que esse panorama aí já está mudando e isso já começa a soprar para um lado positivo? Hoje a gente quer conversar sobre isso, né? A saúde preventiva do homem. E para falar sobre o tema, eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio o Dr. Paulo Salustiano. Vocês já o conhecem, ele já esteve aqui com a gente, urologista e uro-oncologista. Muitíssimo obrigada por voltar aqui. Eu que agradeço, Celeste, o convite de estar aqui novamente. E vem cá, esse dado aí da Sociedade Brasileira de Urologia, é verdade? Os homens são mesmo assim
desastrosos no cuidado com a saúde? Certamente. Os dados ainda não são legais, né? Tem muito um longo caminho a ser percorrido, mas através de programas, campanhas de conscientização, enfim, a gente tem um mês de novembro azul que chama atenção para isso, então a gente vai caminhando a passos que poderiam ser mais largos, mas estamos caminhando de certa forma. Bacana, bacana, né? Quer dizer, a gente está aqui ainda no mês de fevereiro, é bom a gente ter pontos, né? Espaçados ao longo do ano para falar sobre o tema, porque senão a gente só vai falar lá no novembro azul e daqui a pouco passou o novembro azul, tem o ano inteiro que a gente precisa ter cuidado, né? Precisa Exatamente. Ter cuidado, isso aí. Vamos já aprofundar nosso tema. Antes eu quero apresentar para vocês a doutora Caliandra Cainelli. Acertei o nome? Certíssimo. Certíssimo. Dermatologista está com a gente hoje. Muitíssimo obrigada, por dedicar tempo aqui no Cabeça para Cima. Muito obrigada pelo convite. Isso aí, né? Uma mulher, os homens, eles se sentem à vontade de procurar médicas? Os homens se sentem mais confiáveis, acredito eu, com as médicas mulheres, no caso da dermatologia, porque elas já, né, se cuidam, se, né, tratam da beleza. Então, isso eu acredito que eles não têm um problema. Aham. Eles são espertos, né? Eles sabem efetivamente, de repente, onde está a maior expertise ou não. E aí tem vários pontos mesmo que fortalecem para que eles considerem que a mulher, no campo da dermatologia, ela cuidará melhor dele, não é isso? E na área da urologia é o oposto, né? Uhum. Porque em termos de médicos urologistas, a maioria são homens, né? E agora está aumentando o número de urologistas mulheres, mas enfim, são mais homens, né? E os homens, uhum, naturalmente, eles tendem a ficar mais confortáveis com outro homem atendendo. Uhum. Especialmente nessa área, de verdade. Também é isso mesmo, acho que são os dois caminhos, né, de atendimento, eles são bacanas. Agora, essa questão, né, a gente continua falando que os homens são resistentes a cuidar da saúde, mas na prática a gente percebe uma mudança disso, né? A gente vê que os homens, eles estão mais vaidosos, eles estão cuidando mais da aparência, estão indo mais à academia, mas eles estão cuidando só por fora, não estão cuidando muito por dentro, ou seja, da saúde, cuidando, fazendo seus exames preventivos para garantir a saúde, ou de repente só mesmo essa história da academia, da beleza, etc. Como é que vocês veem esse momento, né, do homem atual? A nossa prática clínica, ela não vai refletir o que a gente sabe que existe aí no Brasil afora, né? A gente tem visto cada vez mais o homem ir no consultório, marcar consulta. Eu diria que a grande maioria ainda é agendado pelas mulheres. A gente sempre, quando fala da saúde do homem, a gente procura direcionar um pouco a nossa conversa também para o público feminino, porque a gente sabe que são elas que vão, na maior parte das vezes, fazer esse cuidado com o homem, dar um remédio para tomar, marcar consulta, chamar atenção. Uhum. Mas, assim, de certa forma, eu venho observando ao longo do tempo que o homem está chegando mais, está procurando um pouco mais de saúde. Uhum. Mas não há dúvidas que mesmo em grandes centros urbanos, a informação chega, mas o homem não vai. Uhum. Imagina em locais onde a informação não chega com tanta facilidade, né? Verdade. Então é um caminho que precisa ser percorrido. Verdade, verdade. E quando a gente pensa também no acesso à saúde, né, que a gente tem nos dias de hoje, a dificuldade, né, do atendimento, já é difícil o atendimento à doença, né, o tratamento. A gente falar em prevenção, parece que o nosso sistema geral de saúde, ele dificulta a prevenção, não? Acredito que sim, é extremamente precário. Aí acho que entra a questão da educação também, na verdade, né? Que a prevenção vem de você cada vez ser educado, ser conscientizado, na verdade. Uhum. Uhum. Né? É aquele velho ditado, né? Prevenir é melhor do que remediar. Tem um dado que é interessante, que, de uma forma geral, a expectativa de vida do homem, ela é sempre inferior à da mulher. Exato. Aqui no Brasil, por exemplo, a média é em torno de 76 anos, sendo que as mulheres vivem mais 78 anos em média e os homens 72. Sim. Isso vem melhorando ao longo do tempo, né?
mas o homem está sempre abaixo. Uhum. Então, existem alguns fatores, não há uma explicação assim, certa do porquê disso. Isso é um fenômeno que se reflete no mundo todo. Uhum. Mas uma das questões apontadas é, de fato, essa dificuldade do homem. Tem essa questão histórica, né, do homem ser o provedor econômico da família, até do ponto de vista emocional, ele não pode adoecer, não pode ficar fraco, e ele vai sempre postergando esse cuidado. E a mulher, por outro lado, já tem mais essa questão de berço, né? Já, ela vai desde cedo, já vai no ginecologista, né, desde cedo. Uhum. Hoje em dia até acaba incorporando até a ida ao dermatologista, que virou, né, realmente quase que uma médica da mulher também, porque a mãe leva a menina desde nova, então Verdade. Isso também já ajuda. Embora as mães estão mudando, eu acho que elas já estão também trazendo os seus filhos também, pelo menos a gente vê na área da dermatologia, já traz o menino que está tendo acne para tratar desde com 12 anos, com 10 anos, tem uma preocupação maior com relação a isso também. Então, pode ser que mude, né? Esse perfil masculino comece a mudar agora com essa nova geração, na verdade. É mais fácil, né, de incutir em quem está crescendo, né? Uhum. Essa fala do Dr. Paulo também, né, de que quando se fala na prevenção da saúde do homem, se fala muito para a mulher, né? E eu acredito firmemente nisso, que além da gente estar falando muito para a mulher, namorada, esposa, a gente tem que falar muito para as mães, né? Porque essa mãe, que também ela pode, sim, por esse tipo de comportamento, já mudar o fator cultural que a gente tem, né? De que homem não precisa ir no médico, homem é forte. Né? Como ele é provedor, ele não precisa, né? Tem que ser durão. Eu acho que essa realidade está mudando e as mães têm um papel fundamental nessa história. Com né? certeza, acho que nesse caso é fundamental as mães mudarem tudo, na verdade, em relação até... Uh-huh. Aí entra até a educação em relação ao filho homem, na verdade, de ajudar nas coisas de casa, de ir ao médico, que é uma coisa normal, que não tem nada de errado, na verdade. Né? Então, acho que a gente tem visto mais isso, né? Até os adolescentes vindo, eles pedem. Eu já vi isso acontecendo no meu consultório. Meu próprio adolescente pediu para a mãe, um adolescente homem, né? Quero ir no dermatologista, estou incomodado com a minha pele. Está acontecendo bastante isso. Então, acho que isso vai ser positivo. E lá na frente, quando ele estiver aqui no urologista, ele já vai, de repente, ir como uma coisa natural, claro. Porque tem que agir como se fosse natural, na verdade, né? Claro, claro. Não fragiliza ninguém não procurar fragiliza. Um médico, né? Muito pelo contrário, isso fortalece, isso viabiliza uma estrutura mais saudável. Sim. E a possibilidade dele ser durão cada vez mais, né? Porque durão é saudável, né? Durão tem saúde, isso, né? Isso. Eu quero fechar esse bloco com uma... tem uma frase popular também, né? E acho que muitas vezes a gente até já brincou aqui, que os homens usam, dizer, não vou procurar um médico porque quem procura acha, né? E a gente quer dizer assim, olha, quem procura, cura, né? Quem procura, cura. Vamos para o intervalo, a gente volta já. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, gente. Hoje aqui a gente conversando com nossos especialistas sobre essa questão da saúde preventiva dos homens, né? Porque quando a gente chama, não é corretiva, né? Mas o tratamento da doença, não tem jeito. Quando começa a sentir dor, né? Quando começa a ficar com algum problema, acaba se procurando o médico mesmo. Mas a gente está aqui querendo incentivar essa procura preventiva, né? Questão de fazer os exames periódicos, só para garantir, está tudo bem, está tudo certo, então vamos embora. Ou, muitas vezes, nessa questão, né, do exame periódico, você começa a perceber uma tendência. Qual é a importância, de fato, da gente fazer os exames periódicos? Os exames periódicos, a gente tem a capacidade de fazer diagnóstico antes ou uma orientação para evitar problemas futuros, né? A saúde do homem são inúmeros sistemas, né? A depender da faixa etária. A gente pegar homens mais jovens, né? Na idade em torno de 20 anos, tem as doenças sexualmente transmissíveis, né? Temos o HPV, que é uma doença extrema, a doença sexualmente transmissível mais comum no mundo, que é extremamente prevalente. Temos a questão das disfunções erétil, né? Disfunção erétil, ejaculação precoce. Quando o homem vai envelhecendo, o câncer de próstata, que é o câncer é o segundo câncer mais comum no homem, é o segundo também que mais mata, ele só perde para o câncer de pele, não melanoma, o aumento benigno da próstata, que faz o homem ter dificuldade para urinar,
Assim, são muitas as doenças prevalentes no homem, muitas delas é o urologista que de fato trata, mas também tem outras, né? Hipertensão, diabetes, muitas das vezes o urologista é o primeiro médico que o homem vai e a gente acaba orientando para o tratamento dessas e a prevenção dessas doenças todas, né? Aham, aham. Portanto, a partir de que idade a gente recomenda, assim, que, de novo, as mulheres têm um marco, né? É a primeira menstruação, é o tempo de começar a procurar um médico. E os meninos, de uma forma preventiva, qual seria esse start? Já no pediatria, já com pediatra, né? O menino, por exemplo, ele nasce com uma fimose funcional, que é aquele estreitamento da pele do prepúcio. E isso é muito comum e já gera um problema, vamos dizer assim, urológico, uma dúvida se tem ou não que operar. Então, já no pediatra. Então, ele vai acompanhando com o pediatra, acabou o pediatra, ele já entra na fase pré-puberal e já deve ir no urologista, né? Uhum. As vacinas, as orientações com relações... A sexualidade, né? São várias essas questões. Porque esse tempo do pediatra, de novo, é um tempo que a gente cumpre, né? A gente cumpre, as mães sempre levam, né? Também tem o cuidado de levar, faz as vacinas, etc. Aí passou... A sua carteira de vacinação já está legal, já está ali, né, para atender as demandas escolares e tal. Aí a gente começa a esquecer, começa a não buscar essa questão do atendimento médico. Mas, já que você falou cada idade, né, vocês estavam falando cada idade tem a sua característica, No adolescente, quais são as principais questões e necessidades de prevenção? No adolescente, iniciando a vida sexual, vamos dizer assim, as DSTs são as mais comuns, né? Uhum. Então, ele inicia a vida sexual, tem as balas nos postites, né? Que é a inflamação causada por um fungo na região do pênis, é extremamente comum, o HPV... A vacina contra a hepatite B, que é uma DST também muito frequente, que não costuma dar sintomas, a gente acaba orientando. É interessante também que muitos jovens, quando vão iniciar a vida sexual, podem ter alguma queixa de disfunção erétil, né? A disfunção erétil ela não é um problema só do idoso, também pode ser do jovem. Mas normalmente nessa faixa etária é relacionado a algum problema de ordem psicológica. É o estresse daquele primeiro momento, da primeira relação sexual. Então, já gera um pavor e eventualmente, isso pode se transformar num outro transtorno, que é o da ejaculação precoce. E isso, estou falando de sexualidade, já é um grande peso para um adolescente, que às vezes ele carrega ao longo da vida se ele não procura atendimento. Né? Vamos combinar que esse aí é um dos maiores pesos, né? Aí para o adolescente. Eu acho que essa questão da sexualidade e a outra questão vem na questão de pele. É isso que eu ia dizer. Exatamente isso. Essa fase da adolescência é a fase que tem aquela grande mudança, né, hormonal. E a pele, ela acaba realmente sofrendo toda uma modificação. Então, esse acho que é o momento que o adolescente tem que vir ao consultório do dermatologista, no momento que vai aparecer a acne, que a pele fica oleosa, então aí a gente vai entrar para dar todo aquele suporte para ele conseguir tratar a pele e se sentir bem, né? Porque o grande problema das doenças dermatológicas é que elas estão expostas, elas estão na pele, então isso traz um desconforto muito grande para o adolescente, aí entra aquelas questões de bullying, então eu acho que aí a participação, né, do dermatologista nessa fase da adolescência é fundamental, para ele se sentir bem, né? Aí é o bem-estar também físico, né? O bem-estar externo é importante nessa fase da adolescência, é o máximo, né? Porque a gente está em evidência nessa fase, com menos autoconfiança. Então, você vir ao dermatologista vai te permitir, né, tratar a pele. Eles têm muita preocupação com isso. Cabelo também, às vezes, entra também como uma questão. Uhum. Eu não acho nem tanto pela parte de doença, né? Essa faixa etária de adolescência, a doença dermatológica não tem nada de tão importante. Pode fazer até uma prevenção em relação ao sol, né? Porque o adolescente também é complicado em questão de usar filtro solar, porque pequenininho a mãe coloca, vai colocar o filtro solar, né? Mas adolescente a questão fica bem complicada, eles são rebeldes. Mas é também o tempo da gente criar uma consciência, essa consciência da prevenção. Porque, por exemplo, o câncer de pele é uma coisa que não aparece assim tão rápido, né? É essa exposição, essa falta de cuidado, falta de prevenção que vai fazer com que ele apareça mais lá na frente, na fase adulta. É a exposição no início que vai refletir lá aos 50, 60 anos, o aparecimento do câncer de pele, que é o câncer de maior prevalência, né? O câncer de pele não melanoma, né? Já que foi... É o mais prevalente hoje na população, né? Tanto feminina quanto masculina. Então,
essa prevenção é exatamente nessa fase que você falou, adolescência, infantil. Uhum. E assim, se a gente, já que a gente está falando de prevenção, aliás, antes de eu perguntar sobre os exames preventivos, eu quero um pouquinho mais nessa história aí da questão da pele, das espinhas. Tem como prevenir? Porque normalmente você, é isso, né? Você está lá na fase da adolescência, juventude, a pele vai mudando, os hormônios, aquela coisa toda, e aí a pele explode. Mas tem como prevenir isso? Os exames preventivos, eles podem dar algum tipo de dica, de orientação, já de percepção de que aquela pele precisa ser mais cuidada? É difícil. Exame, assim, taxativo, a gente ainda não dispõe para isso, na verdade. Você pode ter uma influência genética, se o pai ou a mãe tiveram bastante acne, então esse adolescente fica mais sujeito, mas não tem como a gente fazer essa mensuração antes, né, do aparecimento, é muito difícil, na verdade. Você pode fazer prevenção no sentido, assim, uma boa dieta. A gente sabe hoje que os alimentos ricos em açúcares propiciam o aparecimento de acne, né, laticínios têm influência também. Então, você pode, de repente, fazer uma prevenção, se você conseguir modificar a dieta do seu filho, quem sabe você vai ter, né, algum efeito sobre o aparecimento da acne, mas não há nenhum exame preventivo prévio. Infelizmente não, na verdade. E quais são os exames preventivos que são indicados para o homem e, assim, distribuídos no tempo, né? Porque a gente está falando de prevenção. Está falando, reclamando aqui que só um terço dos homens fazem exames preventivos, né? Então, quais são esses exames que são necessários de serem feitos? Num paciente, tem que dividir um pouco por faixa etária, né? O check-up da próstata, a gente começa a partir dos 45 anos, né? Principalmente para quem tem fator de risco, que seriam os homens de pele negra e com história familiar de câncer de próstata. O homem mais jovem, por volta de 20, 30, até os 20 anos, a gente já conversou, entre os 20 e 30 anos, a gente avalia também outras questões, como a questão da fertilidade, né? Então, uma das causas de infertilidade é a varicocele. E a varicocele, a gente consegue fazer um diagnóstico e a gente consegue propor um tratamento. Então, a gente tem visto também casais até que vão na consulta para avaliar essa questão da fertilidade, fazer exames pré-nupciais, né, fazer um check-up de doenças sexualmente transmissíveis, a hepatite C também, que é extremamente prevalente ainda. Então, assim, seria um check-up para avaliar as funções, né, rim, coração, a parte hepática, colesterol, esses são os exames mais recomendados. E o homem, em especial na urologia, a gente dá uma ênfase também para essa questão da fertilidade, avaliar a função testicular, hormônios, se está tudo certo, se não vai haver, porque tem problemas de fertilidade, podem ser diagnosticados antes para poder fazer um tratamento e evitar uma infertilidade futura. Né? A gente, muitas vezes, né, fica com essa questão e como... é inevitável, né? A questão da sexualidade é uma das que mais efetivamente impactam os homens. Parece que a grande preocupação acaba ficando por conta dessa história do câncer de próstata, né? Câncer de próstata. Então, mas câncer de próstata, a gente só precisa se preocupar mais lá na frente. Então, a gente vai tocando a vida e não vai cuidando das outras questões. Mas a gente tem visto problemas sérios com relação, por exemplo, a questões cardiovasculares nos homens, né? Quais são as medidas preventivas que podem ser tomadas quando a gente está falando dessas questões? A doença cardiovascular é a principal causa de morte no homem, né, a partir dos 50 anos de idade. Né? Antes, no homem mais jovem, a principal causa de morte, infelizmente, são causas externas. São acidentes automobilísticos, de moto, traumas, violência de uma forma geral, ainda é uma realidade. Quando chega a partir dos 50 anos, a principal causa de morte é a doença cardiovascular. Né? E morte em segundo... por doença, né? Como chamam? Morreu a maior parte dos homens acima de 50 anos é por doença cardiovascular, que é infarto, acidente vascular cerebral. Em segundo lugar vem o câncer, né, de uma forma geral. Há uma tendência de mudança, né? O câncer vai tomar cada vez mais espaço e daqui a uns 20 anos a estimativa é essa, que a gente, essa curva mude. Então, passe a morrer mais de câncer por aumento do envelhecimento das pessoas e a doença cardiovascular se estabilize. Agora, a doença cardiovascular, a gente está falando de estilo de vida, alimentação,
é a obesidade, são esses fatores que são todos... Praticar exercícios físicos regulares, exatamente. Controle do estresse, né, atualmente. É, né, evitar o cigarro, evitar não, né? É, cortar, né, o suspender cigarro. Suspender o cigarro. Cortar, ele é negativo totalmente. Em todos os campos, né? De todos os vetores de doença, o cigarro pra pele, é o número um. Ele é, assim, completamente, para nós dermatologistas, terrível, na verdade. É, traz o envelhecimento... Né, precoce, na verdade, e é um fator também para câncer de pele, então deve ser também sempre abolido, na verdade. Uhum. Câncer de pele é também uma das questões assim, bastante sérias, né? Você tinha falado câncer de pele não... Não melanoma. Não melanoma. Câncer de pele não melanoma, que é um dos... dos grandes responsáveis por mortalidade. É, mais nos homens do que nas mulheres ou não? Não, nos dois. Nos dois. É, o não melanoma, a Kalyana pode falar melhor, ele é um tumor mais benigno. Mais benigno, né? Ele não incide tanto em termos de mortalidade, porque geralmente ele é um câncer que, a partir do momento que você faz o diagnóstico e faz a retirada cirúrgica, você consegue uma cura dele, na verdade, a não ser que ele esteja muito avançado, que a pessoa... Novamente aí, não procurou o seu médico, deixou aquilo se arrastar às vezes por 10 anos, né, 11 anos, aí ele pode ter consequências mais sérias. Na verdade, de repente o que você pode estar pensando é no câncer de pele do tipo melanoma. Esse sim, não é um câncer de uma incidência tão elevada, mas é extremamente agressivo, com altas taxas de mortalidade, com tratamentos ainda, é um prognóstico bem reservado ainda hoje, na verdade. Esse sim, mas ele, entre os cânceres, ele está bem distante, graças a Deus, na verdade. Uhum. Não é o que entra mal. O que entra é o não melanoma, esse sim. Que esse entra na prevenção da dermatologia. Ir ao seu dermatologista com regularidade, exatamente para fazer um mapeamento das suas pintas, das suas lesões, para poder detectar precocemente, né? O câncer de pele, não o melanoma, e o melanoma por porventura, também, claro, né? Porque claro. Esse tipo de câncer, então, no caso, melanoma, quanto mais precoce você faz o diagnóstico, maior é a sua chance de conseguir curar e até de sobrevida mesmo, na verdade. Pois é, porque o câncer, por exemplo, é uma doença que todo mundo tem pavor, né? Quando se fala, é um câncer, parece que isso é uma sentença de morte. Isso sempre soa dessa forma, né? E a gente aqui sempre ouve de vocês a mesma questão. Ó, quanto mais cedo a gente diagnostica, mais possibilidades de cura, né? Mais possibilidades efetivamente de cura, de você resolver o problema. Agora, quanto mais tarde se verifica, mais possibilidade de não ter saída e de ser efetivamente uma sentença de morte. Mas ainda assim, a dificuldade, né, das pessoas de estarem olhando, de estarem cuidando um pouco antes. E daí a gente vai ficar aqui falando o tempo todo, né? Tem que procurar, porque a prevenção ou olhar, né, logo que começa um problema, seja qual for ele de saúde, traz muito mais chance de você poder curar, não é mesmo? A gente já precisa ir para o nosso segundo intervalo, a gente vai dar a paradinha e volta já já. Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Saúde preventiva do homem é o nosso tema aqui, porque, né, de forma recorrente a gente fica falando que os homens, eles são muito durões e muito resistentes a cuidar da saúde, né? Normalmente ele só procura um médico quando ele já está com um problema e com um problema avançado. E tem alguns que, mesmo com problema, eles não vão procurar o médico. Tem que ser empurrados, né? Não é só para o urologista, não. Acho que para várias situações. A mulher, ela é muito importante, muito decisiva num processo desse, né? Pensei, não, vamos lá, estou marcando, é tal. Então, já é bom. 50% dos que procuram urologista é porque tem uma mulher por trás empurrando, pressionando. Pode continuar pressionando, viu? Pode continuar empurrando, porque é um caminho que vai criando cultura, como a gente já falou aqui. É um caminho realmente importante. Por exemplo, vamos falar o seguinte. Aqui no Brasil a gente tem uma diversidade, né, de tipos físicos, uma mistura muito grande, uma miscigenação, né, de pessoas, essa questão toda. Como é que fica? Eu acho que você, pode ser que eu esteja confundindo, mas você falou que, por exemplo, o homem negro, ele é mais suscetível ao câncer de próstata? Sim.
Mais suscetível. Mas ele é menos suscetível ao câncer de pele. Exatamente isso. Nesse caso, inverte. Aí são as pessoas de pele branca que estão mais sujeitas ao câncer de pele, na verdade, né? Tem uma menor proteção no caso, né? Pele branca, olho claro, cabelos claros, pessoas ruivas, né? Estão num risco muito grande. Então, a gente vai ter uma incidência muito maior de câncer de pele observada nos estados do sul do país, por exemplo, né? Ou até mundialmente falando, a Austrália, por exemplo, ela tem altos índices de câncer de pele porque a gente tem, as pessoas estão morando naquela latitude sul, onde você tem incidência do sol, mas são pessoas de origem geralmente britânica, né? Da colonização britânica, extremamente claras. Então, a incidência de câncer de pele lá é altíssima, na verdade. Que no Brasil acaba diminuindo um pouco porque a gente tem uma população miscigenada, então tem essa parte, né, que deriva de negros, que tem uma proteção maior da pele. Não, claro, não se dizendo que o negro não deva se proteger, mas ele está mais protegido em relação ao câncer de pele, sem dúvida. Uhum, uhum. E não é dizer que é isso que aí que você acabou de falar. Não, não, não é dizer que não precisa de proteção, não, né? Não precisa cuidar. Por favor. Né? Tem que cuidar. Tem que cuidar. Tem uma resistência maior, mas espera lá. É, vai, ele está, né, sujeito a outras problemáticas da pele negra. Também se pegar, tiver uma exposição muito grande ao sol, tá, tem mais risco de manchas. Então, também não é para eles não, né? Eu jamais vou advogar aqui que a pele negra também não deva ter os cuidados, né, relacionados ao sol, que deva ir ao dermatologista com frequência também, né? Isso é importante. É, o pessoal está querendo saber o seguinte, quais são as pintas? Você falou, né? Comentou sobre as pintas, tem, né, tem que olhar, tem que ter cuidado. E o pessoal está querendo saber quais são as pintas assim que merecem, sim, atenção. Essa questão do autoexame é fundamental, no caso até do câncer de pele, né, porque a doença dermatológica está exposta muitas vezes. Então, as pintas que os pacientes devem se preocupar são pintas escuras, enegrecidas, de contornos irregulares, né, com formato, às vezes, que o paciente vai perceber que não é tão redondinho, quem sabe vai chamar atenção. Se ela começar a coçar, se você tiver sangramentos, o paciente deve imediatamente procurar o dermatologista. Ou uma pinta que ele tem há anos e, de repente, essa pinta mudou, está diferente, está chamando a atenção dele, ele tem que ir imediatamente, porque isso pode ser um sinal de um câncer de pele. Uhum. A gente está falando de pinta, mas tem a questão da pinta e tem a questão do sinal, né? Às vezes você tem um sinalzinho, que aquele sinal começa a crescer e tal. Que é o que preocupa, exatamente. Porque tem aquela pinta, que às vezes as pessoas falam, tem aquela pinta só do sol, que é só a que a gente chama da melanose solar, né? A manchinha. Isso é só exposição solar, geralmente não há nenhum problema, na verdade. Mas o mais problemático é a questão do sinal, porque alguns cânceres de pele, principalmente o melanoma, ele pode, né, surgir a partir de uma pinta, na verdade. Então, o paciente tem que ficar atento a isso também, esse tipo de sinal, no caso, né? É bom esclarecer. O pessoal às vezes fala que aí tem um sinalzinho em casa e tem uma coisa que algumas pessoas costumam indicar e fazer, aí começa a amarrar uma linhazinha ali, é para poder tirar ele, né? E aí amarra aquela linha bem apertadinha, ela vai ficando, daqui a pouco o sinal cai. Isso é normal fazer ou isso pode trazer problema? Não, isso também não se deve fazer porque ele pode traumatizar, né? Isso, muitos adolescentes, isso eu já vi, que aparece com uma verruga genital. Sim. Aí ele não vai no médico, fica com vergonha, às vezes não tem orientação dos pais. E aí eles tentam arrancar a verruga com a mão. E aí acaba que aumenta o risco de autocontaminação dele mesmo. Né? Uhum. Mas isso é uma receitinha que passa de um para outro. Essa história aí, a gente vê isso em consultório. Ele não está resolvendo o problema, né? Pode até aquela verruga cair, mas na verdade ele está com um problema ali instalado e precisa efetivamente olhar e precisa efetivamente cuidar dessa questão, né? A questão do exame de próstata, né? É sempre uma questão que a gente levanta, que os homens eles têm mais restrição a fazer. Essa questão do exame de próstata, tem alternativa de se a cuidar do câncer de próstata? Alternativa a esse exame que tanto causa constrangimento aos homens? Por que tanto constrangimento? Pois é, não tem. E a gente precisa debater sobre isso, né? Porque na realidade é um exame simples, né? Um exame de toque retal. Na realidade não é um exame, ele faz parte de uma consulta médica, é um exame físico. E é um exame que a gente faz em ambiente de consultório, um sigilo médico. E é um exame que dura menos de 10 segundos, onde a gente pode fazer o diagnóstico, a suspeita do diagnóstico, e somando isso ao exame de sangue, que é o PSA.
E quando a gente está falando de câncer, né, de uma forma geral, mortalidade, a gente tem um câncer de próstata, que é o mais comum, né, a gente tem um câncer de cólon e reto, que também esse pode ser prevenido, e o homem faz a colonoscopia a partir dos 50 anos, são os três mais comuns, né? E o câncer de pulmão, que tem a ver com tabagismo e que pode fazer esse check-up através de um raio-x de tórax. Mas em termos de câncer de próstata, não tem... A gente, o exame de toque retal, ele deve ser feito, essa é uma realidade. Uhum. Você falou na colonoscopia e muitos médicos, eles têm trazido aí a necessidade, né, de que a colonoscopia, ela entre nesse rol de exames preventivos, porque via de regra ele é indicado mediante alguma questão mais diagnosticada, né? Tá bom, tem uma suspeita, então faz a colonoscopia. Mas muitos médicos têm sugerido que ele seja feito como um exame preventivo. Como é que você vê essa questão? Alguns cânceres a gente faz diagnóstico precoce, como, por exemplo, câncer de próstata. Tem outros cânceres que a gente até consegue prevenir, como, por exemplo, o câncer de cólon reto, onde o gastroenterologista, né, ele vai fazer o exame e vai diagnosticar um pólipo, e que aquele pólipo, antes de virar um câncer, ele é diagnosticado e retirado. Assim como, por exemplo, o câncer de colo de útero. Não é o tema hoje, mas também é extremamente frequente e pode ser prevenido através da vacinação contra o HPV, e isso os homens estão implicados. Mas na mulher, no exame de Papanicolau, você vai ter uma lesão pré-maligna. Uhum. Então, a recomendação existe, não é, ninguém é obrigado, né? Enfim, então, a recomendação da Sociedade Brasileira de Urologia é fazer o check-up da próstata, sim, a partir dos 45 anos. E também há uma recomendação de fazer a colonoscopia, né, por parte dos gastroenterologistas, né? Uhum. E prevenir o câncer de cólon de reto, que é o segundo ou terceiro mais frequente, dependendo da região do país. Eu acho que ela vai virar até rotina, essa questão da colonoscopia. A gente tem, né, visto cada vez mais, eu vejo até pelos meus pais, os dois, né, o próprio gastroenterologista, né, indicou, na verdade, né? Uhum. Então, acho que vai virar como uma rotina, porque acho que o exame também está cada vez mais fácil, né, de ser executado, com menos efeitos adversos, que ele é um exame um pouco mais complicado, né? Então, verdade. Acho que ele vai entrar numa rotina aí, né? Porque é um câncer também com bastante prevalência. Então, vale, né, fazer esse exame. E é interessante dizer uma coisa, não referente ao câncer de cólon, mas o câncer de próstata. Você falou que o câncer de pele é mais comum no sul e sudeste, né? É, a gente vê mais exatamente. O câncer de próstata também é mais comum no sul e sudeste. E é interessante que lá tem menos negros, né? Isso fala a favor, isso é um fenômeno que se repete também no mundo. Tem na Austrália, Nova Zelândia, Estados Unidos, ele é muito frequente, Europa Ocidental, os países escandinavos. Isso fala a favor de hábitos de dieta ocidental, estilo de vida ocidental. Existe um estudo, por exemplo, no Japão ele é menos frequente, o câncer de próstata. Então, japoneses que migraram para os Estados Unidos passaram a ter um risco aumentado também. Uau. Mas também deve ter a ver, isso se fala muito, na questão de maior acesso à saúde, maior capacidade de fazer diagnóstico. E o interessante é que mesmo ele sendo muito mais frequente nessas regiões que eu mencionei, ele é menos mortal nessas áreas. Ou seja, você faz o diagnóstico de mais pessoas e no final das contas morre menos gente. Porque consegue tratar. Porque consegue tratar. Porque consegue tratar, né? Porque as pessoas identificam e conseguem tratar. Então, tem muito subdiagnóstico, né, aqui no Brasil. Acaba muita coisa que você não... O paciente não chega até o sistema para poder ser notificado a doença, diagnosticado. Você acaba trabalhando com números, às vezes, até inferiores, né? Uhum. Provavelmente teria números até superiores. Uhum. E eu queria, ainda nesse final de programa, voltar para uma coisa que a gente já falou, mas que eu acho que é muito importante a gente poder comentar aqui, já que a gente está falando de prevenção, né? E falando de prevenção, a gente está falando, sim, das vacinas, da necessidade dos exames diagnósticos, dessa questão toda. E falando com os jovens, né? Homens jovens e com as mulheres jovens também, porque a gente tem falado muito nessa questão da vacina do HPV, inicialmente com foco nas meninas e depois ela foi estendida, né, também autorizada para os meninos, porque é algo que a gente precisa levar em conta, a gente precisa levar a sério e precisa ter atenção, né, porque esses meninos, e se eles também forem vacinados no tempo certo, isso traz uma outra qualidade de vida, um item de saúde importante, não? Certamente. O HPV é o vetor de alguns cânceres, né? Como câncer de colo de útero,
boca e garganta. E ele é uma doença que a gente consegue prevenir de certa forma através da vacinação. Seria muito bom se a gente pudesse prevenir o câncer de próstata. A gente não consegue, a gente consegue evitar de certo modo. Porém, a vacina contra o HPV, ela é uma vacina que tem em torno de 12 anos, mais ou menos. O câncer de colo de útero, ele era extremamente frequente em inúmeras regiões do mundo. E a partir do momento que foi instalada a vacinação contra o HPV, o colo de útero deixou de ser um problema de saúde. Então, aonde tem a vacina, a tendência é reduzir drasticamente a incidência do câncer de colo de útero. E os homens devem se vacinar, já é prescrito, inclusive pela Vigilância Sanitária, homens até os 26 anos, mas o ideal o público-alvo é o jovem, até 15 anos, e entre 15 e 26 são pacientes que vivem com HIV, ou doenças crônicas, pacientes imunossuprimidos que estão sob maior risco de infecção. Uhum. Bom você tocar nessa questão do HIV, a gente não passou, não falou sobre isso, né? Mas infelizmente houve um momento em que o Brasil teve um foco muito grande, a gente conseguiu aí quase que, não vou dizer erradicar a doença, mas ter um tratamento muito, muito forte. E hoje em dia é uma doença que ela está tomando corpo, está voltando a crescer, porque as pessoas não têm dado atenção também, né, para uma questão preventiva, uma questão de tratamento. E é uma doença que vem crescendo, especialmente no meio de jovens e de pessoas mais idosas, né? Qual a palavra de vocês para o nosso telespectador, no sentido... todo que a gente está falando aqui. Eu acho até no caso do que está acontecendo com a AIDS, o HIV, é uma perda do medo em relação à doença. Pelo menos é o que a gente vê. Eu, como dermatologista, a gente tem um pouco de contato com alguns pacientes, né, HIV positivos, que a gente até se surpreende, porque quando esse paciente chega, não é mais aquele paciente emagrecido, consumido, é um paciente que você, às vezes, muitas vezes até vaidoso, musculoso, que você jamais acreditaria que, né, que é portador da doença. E exatamente por isso, ninguém mais associa o HIV com a morte, né, graças aos avanços, né, da medicina e todo o tratamento hoje disponível. Mas por conta disso, todo mundo perder um pouco do medo, na verdade, e acaba, acho que, né, relaxando um pouco em relação a isso, e, né, acho que até o Dr. Paulo pode falar melhor, porque tem contato mais até ainda, né, mas é uma pena, inclusive, eu acho que é importante novamente levantar, porque é uma doença com efeitos devastadores, medicação extremamente complicada, é muito difícil você tomar cronicamente uma medicação com vários efeitos adversos, então é importante isso, né. O HIV hoje no público jovem se banalizou, a população de 20 anos não vivenciou os anos 80, isso, né? E o problema está aí agora para a gente resolver. Muito bem, estamos indo para o nosso último intervalo. A gente vai para o intervalo e a gente volta já para nossos comentários finais. Então, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Pois é, né? Pode até parecer para você que a gente está falando aqui sobre doença, mas não é verdade. Nós estamos falando sobre saúde. Por isso que o destaque é para prevenção. É melhor prevenir do que remediar, não é isso, doutor? Exatamente. Melhor prevenir do que remediar. Então, quando a gente faz prevenção, faz os exames preventivos, a gente tem mais possibilidade de identificar e cuidar. Ou então, não identificar e ficar mais feliz ainda, né? Porque a gente está conseguindo tocar a vida de uma forma saudável. Caliandra, o pessoal está querendo saber se o vitiligo é uma doença mais masculina ou feminina. Tem alguma prevalência, assim? A prevalência é semelhante entre homens e mulheres. Não é uma doença relacionada ao sexo masculino, uma doença de pele caracterizada por despigmentação, né, aquelas manchas brancas. É bem conhecida até, na verdade, né, uma doença autoimune, mas não tem preferência por sexo. O que é que causa? É uma doença autoimune, né? Então, que se acredita que você produza anticorpos que atacam, né, as células produtoras de melanina, que dão o tom da pele. E é por isso que você começa, né, a ter o desenvolvimento daquelas manchas brancas. Mas hoje em dia já existem inúmeros tratamentos, então já há uma possibilidade de controle da doença grande, na verdade. Mas é uma
preocupação muito intensa, né, de pacientes e do público, porque, novamente, é uma doença com estigmas, é uma doença que está exposta, então mexe com a questão psíquica da pessoa, na verdade. Verdade. As doenças que elas afetam a aparência, elas acabam mexendo de uma forma, sim, mais violenta, né? Não tem jeito. Eu acho que mexem com a aparência, umas que vão mexer com a sexualidade, eu acho que são as que dão um pouco, que vão provocar um problema maior na questão mais mental, né? E aí mexe com tudo, né? Porque quando mexe com a mente da gente, mexe com tudo de verdade, né? Queridos, olha, muitíssimo obrigada pela presença, a participação de vocês, a possibilidade da gente estar conversando aqui sobre saúde, a importância da prevenção, focando aí, né, nessa questão do homem, porque ainda é a figura mais difícil. E nesse tempo final do programa, eu queria ter de vocês uma palavra final aí, tanto para o público masculino quanto pegando o seu gancho aqui, né, para o público feminino, que pode ajudar muito os nossos homens brasileiros a se cuidarem cada vez mais. Começo por você, doutora. Bom, eu acho que é fundamental discutir essa questão toda aí da prevenção, principalmente com relação aos homens, que têm dificuldade ainda muito grande, né, de irem ao médico. As esposas, namoradas são fundamentais, até inclusive em relação à dermatologia. Pode até parecer brincadeira, mas a esposa às vezes marca porque ela acha que o rosto do marido dela, do namorado, está feio. E eu já tratei pacientes assim, eu marquei porque o meu marido está com a pele muito ruim e eu quero que você ajude a melhorá-la. Então, eu acho que a participação feminina aí continua sendo fundamental nisso, na verdade, entendeu? Mas o mais importante é bater na tecla, né? Realmente, que eu acho que quanto mais a gente bater na tecla, mais os homens vão se convencer de procurar seu médico para viverem mais, né? E acompanharem, porque nós, as mulheres já vivem mais, então os homens têm que correr atrás da gente, na verdade. A gente vive mais porque a gente realmente vai mais ao médico, se previne, se cuida mais, se alimenta, né, mais, né? E então é fundamental toda essa questão. E a mãe tem, no caso da mulher, ainda tem a questão materna, né? Pode influenciar aí o seu filho pequenininho, né? Que pode ter uma outra mentalidade, né, quando se tornar adulto. Criar uma nova cultura. Uma nova, né, cultura, acho que é fundamental. Do ponto de vista da dermatologia, de um modo geral, até quebrar preconceito, né? Com certeza, acho que tá. A dermatologista é uma médica ou um médico para homem também, né? Para homem, com certeza. Não só até para tratar doença, como até para tratar a questão de beleza, que esse mercado aí também está em crescente ação. Doutor, eu queria chamar a atenção para 5 pontos finais, que pode ajudar de uma forma geral o entendimento. Controle da pressão arterial, causas de mortalidade, não só de câncer. Controle da pressão arterial, controle do diabetes, lembrar de fazer o check-up, o diabetes não dá sintomas. Tabagismo, encerrar o tabagismo, porque esse é o vetor das principais doenças. Controle do estresse, né? Então ela falou do vitiligo, o vitiligo tem um fator também, por exemplo, estressante, e o estresse é um vetor de inúmeras doenças. O estilo de vida, que tem a ver com a dieta adequada e prática de atividade física. Esse é sempre a minha mensagem final quando eu falo sobre saúde do homem. E aí você passou pelas questões que mais incomodam mesmo, né? E tiram saúde, tirando saúde, tira vitalidade, né? E ó, 5 pontinhos, né? 5 pontinhos. Eu vou até, quando postar o nosso vídeo, dar destaque para esses 5 pontos. Mais uma vez, muitíssimo obrigada pela presença e participação de vocês. Obrigada a você também, que participou com a gente aí em casa. Tá aí, nosso recado tá dado, né? Vamos cooperar, vamos cuidar da saúde. Termina o programa com o Diego Carter cantando pra gente. Paz. Eu vejo os cravos em suas mãos. Eu lembro do teu sacrifício. E ao lembrar de tudo que fizeste a mim, eu choro.
ao lembrar de tudo que fizeste a mim, te adoro. Lembrar de tudo que fizeste a mim, te adoro.